quando a polícia chegou ao local, nada estaria como se diz que foi visto pela mãe da criança, que era a janela toda aberta, os gestores corridos para cima, tudo ao vento e com a passagem aberta. Esse cenário não foi visto nem foi relatado por mais ninguém, o que levanta de alguma forma alguma suspeição. Janela aberta ou janela fechada, as únicas pessoas que dizem que levantam essa hipótese é o casal, que a menina passou por aquela janela. A outra é que, na tal inspeção lofoscópica que é feita, a recolha de impressões digitais que foi feita pelos colegas que estavam de serviço e que lá tiveram naquela primeira noite, a única impressão digital que encontram na janela, no vidro, pela parte de dentro, é uma palmar, a mão direita, da mãe da criança, no sentido de abrir a janela e não de fechar, de abrir. É a única impressão digital que ali está. Nem há marcas de luvas, há aquela impressão digital. Isto. Aí é já que naquela altura em que nós começamos a pensar nos pais como suspeitos, porque aquilo é uma encenação de um crime. É uma encenação.